podcast Senseia, seu podcast maravilhoso, onde você conversa sobre Cavaleiros do Zodíaco com a gente. Hoje eu tô apresentando porque o Mazei não quer trabalhar, né? Então, fazer o quê? Tô aqui assumindo o lugar dele. Estamos com a presença da maravilhosa Danda. Olá! E também estamos na presença da não menos maravilhosa Aline. Olá, pessoal. E aí? Vamos ser nós falar do maravilhoso, né? Vamos falar aí. Isso é maravilhoso. A gente vai falar de uma... Hoje a gente vai falar de uma pessoa maravilhosa também, vocês sabem. Quando a Danda tá aqui, a gente não dá ponto sem nó. Vamos fazer aquele podcast maravilhoso que tava faltando sobre mitos e de um personagem tão maravilhoso quanto o seu irmão. Exatamente. Né? A gente já fez o podcast do Saga de Gêmeos, logo faltou quem? Faltou quem? Canon. Canon de Dragão Marinho. Então, hoje o nosso podcast de mitos é sobre o cânon de Dragão Marinho.